mito ou uma verdade? Química pode fazer cair cabelo, deixar a gente careca? A Andrea vai contar pra gente essa história agora. Andrea, química pode deixar a gente careca? Olha, Raul, realmente careca, só se for uma química realmente muito mal feita. Mas corte químico, com certeza. E uma das coisas que mais acontece... Pode fazer cair cabelo. Cortar cabelo, nós chamamos de corte químico. Ah, tá. Tá? A diferença de queda para corte é diferente. Porque um corte químico é realmente a estrutura do fio do cabelo que não suportou aquela química. Então, pode haver um corte químico muito próximo da raiz do couro cabeludo. Entendi. Então, ele começa a quebrar. Começa a quebrar. Seria isso. Uma das coisas que eu fico mais preocupada hoje em dia é o uso errado da química que as pessoas acabam comprando na perfumaria ou nas prateleiras dos supermercados, sem a orientação correta. Eu posso fazer uma coloração em casa? Posso, nada impede de eu estar fazendo uma correção de raiz na minha casa, etc. Mas a mistura de um alisamento com uma coloração, guanidina... Acabou de fazer um alisamento, aí vai fazer uma coloração... Exatamente. Guanidina e amônia não combina. As colorações, a maior parte delas são à base de amônia. E algumas pessoas fazem alisamento à base de guanidina, ou mesmo tioglicolato de amônia. E aí... A força desse alisamento mais o complemento da coloração à base de amônia dá o corte químico. Andrea, muito obrigada pelas informações. É bom a gente saber das coisas, né? Eu fico muito feliz de estar sempre em contato. Queria mandar um beijinho, pode? Ai, manda. Eu vou mandar um beijinho para Maria Cecília, que é uma artista plástica maravilhosa. Ela que faz os quadros dos prefeitos da beijo, cidade. Maria Cecília. Ela te ama. E agora é minha clientinha. E para Betinha, que é uma outra telespectadora sua, que ama você. E graças aqui à audiência do programa da Rua, agora minha cliente. Beijo pra Betinha. Beijo pra Betinha. Maria Cecília. Beijo pra você, Andrea. Obrigada, até semana que vem. Até semana que vem. A gente tem que se informar, né? Eu que fico feliz. O telefone da Andrea forte aí. Aí você tira as dúvidas, marca o horário, já faz tudo direitinho do jeito que tem que ser feito. Ninguém gosta, né? Queda de cabelo e queda de dente, que um dente que quebrou de repente, você não sabe o que fazer, né? E aí, nessas horas, é bom a gente saber que pode contar com a Odonto Clinic. E eu gosto de falar mesmo da Odonto Clinic porque realmente é uma clínica que nos atende em todas as especialidades. Há um dente que quebrou, precisou de uma obturação, precisou de um clareamento, até de um implante. A Odonto Clinic tem à nossa disposição profissionais altamente qualificados. E odontologia é coisa séria, né? De repente, se você precisa colocar um dente no lugar, tá lá meio tortinho, tem a ortodontia na Odonto Clinic, que é espetacular. É a mais avançada, com aquele aparelho que num pouquinho de tempo, você já tá com a dentição certinha. Consulte a Odonto Clinic. O telefone da Odonto Clinic de Piracicaba é 19-3402-3344. Na Odonto Clinic é fácil cuidar dos seus dentes. Não perca tempo, ligue agora. Sinta-se mais confiante e feliz quando olhar aqui no espelho. Odontologia tem que ser com respeito, seriedade e confiança. Odonto Clinic, faz bem sorrir.